Oi? Não. Oi? O que? de tarde. Não, não tem nada. Essa é linha, por favor. Zanata, fica à vontade. Bom dia a todos e a todas. Em nome da Universidade Tecnológica Federal do Paraná. Da UNILA, do Instituto Federal do Paraná e da própria Universidade Federal do Paraná, eu gostaria de agradecer imensamente, mas imensamente, a presença dos nossos parlamentares federais aqui nessa sala. Os três senadores que representam o Paraná, a presença de vocês que têm tido uma voz em uníssono, em defesa, em solidariedade às instituições de ensino federais, é, tem sido fundamental. E gostaria de agradecer imensamente aos deputados federais que estão aqui presentes, demonstrando também a solidariedade com a nossa com a nossa é, com o nosso ensino superior e o ensino enfim dos institutos dos institutos federais. Eu gostaria de, com muita brevidade, fazer algumas observações, com muita brevidade, para logo na sequência passar a palavra. Aos nossos colegas é, reitores que estão aqui nessa bancada, é, a propósito, enfim, de alguns pontos que me parece importante frisar, e, e eu preciso dizer isso, senhores parlamentares, sobretudo em vista da circulação assustadora para nós, instituições de ensino superior, de contra-informações, de notícias efetivamente falsas, que tem contaminado o debate sobre esses cortes. E que queremos pontuar porque tenho certeza que isso será útil e importante na batalha de cada um e de cada uma dos senhores também é, nesse debate é, do ensino público superior. Eu queria registrar aqui, embora em absência, o agradecimento a tantos e tantas parlamentares que, atendendo ao convite do deputado Toninho Vanter, mas por razões várias de agenda, não puderam estar aqui presentes. É, agradecer a solidariedade também da deputada Luísa Canziani, que está na China agora, da deputada Cristiane Arede, do deputado Evandro Romano, da deputada Leandre, do deputado Zeca Dirceu, Enio Verri e Gleisi Hoffmann. Gostaria começar dizendo o seguinte, senhores parlamentares. A universidade, e falo da minha universidade, peço licença aqui aos colegas reitores, a Universidade Federal do Paraná que é a mais antiga do Brasil, e isso é um motivo de orgulho para todos nós, todos nós. Ela foi fundada, não por acaso, no dia 19 de dezembro de 1912. Os primeiros reitores, como Vítor Ferreira do Amaral, queriam fazê-la funcionar no dia 1 de janeiro de 1913. As autoridades políticas do Estado, naquela ocasião, fizeram questão de que essa universidade tivesse como data de aniversário a mesma data da emancipação política do Paraná. Porque o grande orgulho para a classe política paranaense naquele momento era ter uma universidade, a primeira universidade. E assim aconteceu. A fundação da universidade aconteceu na sede da Assembleia Legislativa, onde hoje é a Câmara dos Vereadores, aqui de Curitiba. Ali naquela imagem. Nós temos o presidente do Estado, o presidente Carlos Cavalcante, exatamente no momento da pedra fundamental do prédio histórico da universidade, ali na Praça Santos Andrade, prédio histórico que, como todos nós sabemos, é, inclusive, o símbolo da cidade de Curitiba escolhido pela população em 1999. Pode antecipar ali um pouquinho. É, isto. Aí... Temos o nosso prédio histórico, essa foto que também é histórica, com esse zepelim, e logo na sequência, com a colunata, desde os anos 50, que envolve, afinal das contas, esse que é o símbolo da nossa cidade, em cujo frontispício está escrito Universidade do Paraná. Lembrando que essa universidade hoje não é só uma universidade curitibana, ela é uma universidade que está em Pontal do Paraná, que está em Matinhos. A UFPR, né, em Toledo, em Jandaia do Sul, em Palotina, e na UTFPR, nos institutos, além da UNILA, a quantidade de municípios que nós cobrimos, certamente atinge toda a malha paranaense. O total de estudantes que podem efetivamente ser afetados pelos cortes estão aí contabilizados. Esses são os estudantes das nossas quatro instituições. Que somam quase 100 mil. 100 mil. Eu me permito e peço licença aos colegas, sobretudo para aqueles que ainda insistem em falar da ineficiência das universidades públicas brasileiras, em colocar esse que talvez seja o ranking. Mais prestigiado e mais conhecido das nossas universidades, que é o ranking Universitário da Folha. Aí tem os 10 primeiros colocados. A gente poderia colocar uma lista dos 20 primeiros, que os 20 primeiros são de universidades públicas. A nossa Universidade Federal do Paraná está ali como a sétima universidade brasileira, a segunda em inovação. Aqui um ranking da pesquisa. Muitos têm falado sobre a produção do conhecimento no Brasil. Esse é um ranking que deixa claro, por dados, por dados internacionais. E preciso dizer, esses dados também são oficiais do próprio Ministério da Educação, do Inep e da Capes, que mostram que a produção do conhecimento está nas universidades públicas. A Universidade Federal, a nossa, é a oitava em citações do Web of Science. Aqui eu faço uma brevíssima exposição, que certamente valeria para todas as instituições que estão aqui, do crescimento do número de estudantes desde 2014. Eu gostaria de relembrar aos senhores parlamentares que, no segundo governo da Dilma, aliás, lá atrás e depois no segundo governo de Dilma Rousseff, houve uma pactuação para a expansão do ensino superior, para cumprimento, inclusive, das metas do Plano Nacional da Educação. A universidade, todas as nossas universidades fizeram essas pactuações. Há uma série de deputados aqui que conhecem de perto essa realidade, que têm colaborado com a nossa universidade, senadores também, e sabem, por exemplo, da expansão proeste para do Paraná, em Palotina e em Toledo, onde tem um curso de medicina. É, no norte do Paraná, em Jandaia do Sul. Aqui no litoral, particularmente em Jandaia. É, perdão em Pontal do Paraná com cursos de engenharia todas as expansões aliás se referem a cursos de engenharia a licenciaturas e cursos de medicina que seguramente ninguém duvidaria da importância essa expansão está em curso a universidade ainda está crescendo o que significa que tanto a FPR quanto as demais instituições estão num processo em que novos campi novos estudantes novas despesas progressivamente estão acontecendo na contrapartida, esse slide é o slide dos recursos, que mostram, mais uma vez, da UFPR peço desculpas aos meus colegas, eu não tinha os dados de vocês, senão eu até teria somado, que mostram, enfim, aquilo que aconteceu. Tivemos, em 2014, eu lhes dou números exatos, em termos de verbas de custeio, 170 milhões de reais, em 2015, 172 milhões, em 2016, 184 milhões, em 2017... 173 milhões, em 2018, 161 milhões. Pela lei orçamentária anual, o orçamento de 2019 deveria ser de 161 milhões. Todavia, o corte de 30%, e eu repito, senhores parlamentares, 30% sobre as despesas de custeio e capital, a despesa de manutenção, que é a despesa que as universidades têm à sua disposição, implicariam que o orçamento da UFR de 161 milhões de reais ficasse em cerca de 112 milhões de reais em 2019. Eu repito, um orçamento que diminui na medida em que a universidade cresce. Essas despesas de manutenção e de custeio para todos nós são despesas que acontecem sobretudo para pagar Copel, para pagar água, para pagar contratos de vigilância, limpeza, manutenção, transportes. Serviços e manutenção. Como os senhores sabem, esses contratos, como também a, a luz e a água, todos os anos têm um certo reajuste. Se o nosso orçamento ficasse congelado ano a ano, isso significaria que cada ano, a passagem de cada ano, nós estaremos piores e em maiores dificuldades. Com um corte de 30%, que, como os senhores percebem, é um corte que veio depois de sucessivas diminuições nos anos anteriores, eu acho que eu posso. Dizer com toda certeza que o funcionamento das instituições nossas ficará inviabilizada no segundo semestre. Ali é a curva, a curva que chegaria até os cortes, né, que ficaria daquela maneira. Eu gostaria de, em primeiro lugar, falar sobre essa questão orçamentária, que muito tem se falado sobre isso de uma maneira que precisa ser esclarecida. Efetivamente, se nós pegamos o orçamento total da UFPR, me perdoem de novo, eu uso o exemplo da UFPR, mas que vale para as outras instituições, o orçamento total é de 1 bilhão 543 milhões, só que contando a folha de pagamento. Essa é uma, é uma estimativa do orçamento com ativos e inativos. Somente a folha de pagamento da UFPR. Que é colocada nominalmente como, inclusive, fonte para cálculos da despesa por aluno das universidades, soma 1 bilhão 382 milhões de 1 bilhão 543, sendo que 517 milhões são só de aposentados e pensionistas. Isso significa concretamente, e vejam, eu preciso relembrar isso, não preciso dizer isso aos parlamentares, que essa é um tipo de despesa, ao contrário das universidades estaduais paulistas, por exemplo, que é uma despesa centralizada. Nenhuma universidade, nenhum reitor tem gestão sobre a folha de pagamento. E nessa altura, inclusive, eu digo: ainda bem que nós não temos. Porque, se os reitores tivessem que ser colocados nessa circunstância terrível de ter que fazer uma escolha de Sofia entre deixar de pagar os seus aposentados ou os salários dos seus servidores e docentes para cobrir outras coisas, seria um caos um caos absoluto. De modo que o orçamento das universidades, aquela que serve para tocar as universidades, o dia a dia das universidades, no caso nosso, é efetivamente de 161 milhões e 90 mil reais. O que aconteceu foi esse corte, bloqueio, contingenciamento, não discutirei semântica aqui, de 30% desse valor que implica, como já disse há pouco, que nós chegaremos, no nosso caso, a um orçamento inviável, impossível de 112 milhões de reais. Eu tenho ouvido muito que falta transparência para as universidades públicas, que tem um problema de gestão nas universidades públicas. Eu preciso dizer publicamente, embora aos parlamentares isso não seja necessário, que não há empresa privada nesse país que seja controlada, que tenha CGU, TCU, que tenha suas contas abertas, como tem as instituições públicas, como a Universidade Federal do Paraná. Eu preciso lhes dizer que a Controladoria-Geral da União, por exemplo, tem uma sala permanente no Hospital de Clínicas, que ela tem diligências semanais aqui em todas as nossas proreitorias e todas as nossas unidades. O orçamento não é secreto, o orçamento é público. E eu coloco ali, senhoras e senhores, os links onde tem, num primeiro momento, o orçamento da universidade nos anos anteriores, no segundo link, o orçamento desse ano, que sempre esteve ali à disposição de qualquer um que queira tirar dúvida, se é 3,5% ou se é 30%. Os nossos contratos e serviços, o modo como fazemos as nossas operações, nossos contratos administrativos, nossas chamadas, licitações, estão todas online, naquele link que eu coloco ali. E digo isso que a gente não faz apenas porque nos esforçamos efetivamente por uma gestão progressivamente mais transparente. Senhores deputados, as universidades não são perfeitas. Nós somos na UFPR mais de 50 mil pessoas no total. Mas não há instituição perfeita, pública ou privada. O que incomoda é que, quando haja, como há em qualquer lugar e em qualquer empresa, um desvio, um ponto fora da curva, isso seja colocado como regra não é. Nós somos transparentes e lidamos com esse orçamento fazendo essa quantidade de ciência, tecnologia e inovação. Eu vou frisar, as universidades públicas brasileiras, estaduais e federais, produzem mais de 95% da ciência, tecnologia e inovação. Nós não faríamos isso com uma gestão tão deficiente quanto alguns querem dizer que nós que nós temos. E somos transparentes por força da Constituição, pelo artigo 5º, artigo 37, pela Lei da Transparência, pelo decreto enfim, da transparência ativa dos órgãos públicos. Quero lhes dizer, finalmente, em conclusão, que considero um grave equívoco, porque tenho visto isso acontecer na retórica que circula nas redes sociais, opor a importância do ensino superior brasileiro com a necessidade, que ninguém nega, que é premente, fundamental, urgente, de incentivo à educação infantil e à educação básica. As universidades não são contra a educação básica, muito pelo contrário, somos os primeiros, enfim, somos os responsáveis, inclusive pela formação dos professores da educação infantil e da educação básica, como no setor da educação, em todas as licenciaturas, onde o professor Flávio Arnes, aqui, atual senador da República, enfim, leciona também. A operação retórica equivocada é achar que o maior investimento, o necessário investimento na educação infantil e educação básica tem que ser feita às custas do investimento no ensino superior, tirando valores do ensino superior. A educação é um valor fundamental e precisa ser fomentada em todos os seus níveis, porque elas têm finalidades diferentes, senhores parlamentares. Não é necessário dizer que enfim, a fundamental importância de creche, ensino fundamental, isso deve, deve ser fomentado. Mas lá não vai ter inovação tecnológica, lá não vão ter soluções novas para o agronegócio, para a indústria brasileira. Isso acontece na formação da ciência e tecnologia, que acontece nas nossas universidades públicas. Pedindo desculpas aqui aos meus colegas por talvez ter me estendido, eu queria passar rapidamente a palavra, em primeiro lugar, ao, ao reitor Pilate da Universidade Tecnológica Federal do Paraná. Para fazer rapidamente suas considerações, para que depois a gente possa abrir a palavra aos parlamentares, depois ouvir os outros reitores. Por favor, reitor Pilati. Magnífico reitor. Se bem que agora não dá para chamar mais de magnífico, né? Senhor reitor, demais autoridades, senadores, deputados. Eu, professor Ricardo, pegou os pontos principais, mas eu vou fazer até uma certa correção no que ele colocou. Ele foi feliz em dizer que 90, 85, 90% do orçamento das universidades é pessoal. Só que do valor que nós temos discricionário, o bloqueio veio efetivamente naquilo que a universidade faz a gestão e não veio em cima da assistência estudantil. No caso da UTFPR, o bloqueio chegou acima de 36%, foi 36,25%. Porque esse bloqueio não atingiu. A assistência estudantil, o reitor, também não tem acesso. Então, o valor correto, o valor que a universidade pode usar, é maior que isso. E a situação é pior. Aconteceram contingenciamentos em anos anteriores. Se chegou. A fazer contingenciamento de 40%. Só que era um contingenciamento que você tinha autonomia para trabalhar, pondo e priorizando o que é mais importante. Esse ano aconteceu um bloqueio. Você não tem autonomia para fazer a gestão. O bloqueio foi linear. Nesse sentido, a situação é muito mais grave. Eu vou de forma rápida, os pontos principais foram colocados. Mas no caso da UTFPR que eu diria sem medo de errar que a universidade mais paranaense está em 13 campos e nós temos 70% do, dos nossos alunos no interior, a situação se agrava porque algumas despesas fixas você não pode deixar de ter, com segurança, limpeza, enfim, e campos com orçamentos menores estão sofrendo um problema muito mais grave. Hoje, a situação, se não for revertida, pode comprometer a universidade. A história da educação desse país mostra que na década de 60, o Brasil tinha a melhor educação básica da América Latina. E esse sistema foi destruído. E algo semelhante está acontecendo hoje. Com as universidades. As melhores universidades do mundo são as universidades que produzem pesquisa. As universidades federais produzem pesquisa e estão sendo permanentemente reduzidas à manutenção de despesas básicas. Não é apenas esse corte dos 30%. A redução das bolsas dos órgãos de fomento é trágica. Compromete a nossa pesquisa, a nossa pós-graduação. Não é só isso, outra situação extremamente grave. Se parou de investir nas universidades. Vários pesquisadores do mundo afirmam que nos próximos 10 anos o quantitativo de conhecimento que será produzido será maior do que toda a humanidade já produziu até hoje. Como as universidades? Vão enfrentar esse cenário sem investimentos. Evidentemente que era uma outra situação, era o reúne, mas no caso da UTFPR, o investimento dessa universidade era de aproximadamente 115 milhões em 2013. Hoje, o nosso investimento é menos de 10 milhões. Não temos condições em muitos casos, talvez a universidade consiga, talvez. Pagar luz, água, mas não vai fazer a sua manutenção, seus equipamentos, não vai investir, não vai ter equipamentos atualizados em laboratórios, enfim. Está se desenhando uma situação trágica e o que aconteceu na década de 60, de forma triste para a América Latina, está se repetindo e se o Brasil destruir o seu sistema universitário que produziu a condição de 13º maior produtor de conhecimento mundial, nós estaremos condenando o futuro desse país. Onde não existe luz, prevalece a escuridão. Onde não existe conhecimento, prevalece as trevas. Muito obrigado. Obrigado, reitor Pilate. Quero dizer que concordo integralmente com ele. No que diz respeito à questão orçamentária. Se o corte, se a gente tira as verbas do Pinais, que são as verbas da assistência estudantil, que vem carimbada, sobre as quais os reitores não têm essa gestão, o nosso corte aqui na UFR não seria de 30%, mas de 37%. É exatamente isso. Eu queria agradecer aqui imensamente a presença dos diretores dos setores da Universidade Federal do Paraná, a presença dos dirigentes da UTFPR e das demais instituições, a presença da representação estudantil do DCE, da representação dos professores do nosso Sindicato Docente, da representação dos técnicos do nosso sindicato, enfim, dos servidores técnico-administrativos, dos nossos pró-reitores e da imprensa no um modo geral. Eu queria passar a palavra ao reitor Gustavo Vieira. Reitor da UNILA Universidade da Integração Latino-Americana. Bom, em primeiríssimo lugar, agradecer a oportunidade de nós estarmos aqui debatendo as universidades e a situação, uh, reitor Ricardo, e a presença dos senhores, uh, os nossos senadores, senador Álvaro, Flávio, Rio Visto, nosso coordenador da bancada, Tony, uh, deputado Tony Vanche, em nome de quem cumprimento a todos. A situação, pegando o fio que vocês lançaram, a situação na. O Nila, tirando a verba, portanto, não houve um corte no PNAIS, na assistência estudantil. Por, para todas as demais áreas, então, o corte foi de 41,27%. Lembrando, estamos no quinto mês do ano, andamos até aqui, com base no orçamento da, da lei orçamentária aprovada. Então, daqui para frente, o corte representa muito mais do que isso. Né? O que efetivamente inviabiliza a instituição. A UNILA ela é parte da, de uma iniciativa de expansão, não só. Né, das vagas, mas também do número de universidades. Temos aí um conjunto de novas e novíssimas universidades criadas. A UNILA começa no ano de 2010, nós estamos então no nosso nono ano, com 29 cursos de graduação, 23 dos quais já foram avaliados, entre notas 4 e 5. Né? Então, dos, dos avaliados, nós temos entre notas 4 e 5. Com 12 programas de pós-graduação Estrito Senso mestrado um doutorado recentemente aprovado em energia e sustentabilidade estão mudando o potencial de produção do conhecimento do extremo oeste do Paraná essa é uma novidade o ensino superior chega em Foz do Iguaçu há 40 anos com a facisa que se torna um campus da União Oeste e nós estamos lá então aumentamos em mais somos responsáveis hoje por 80% da pós-graduação Estrito Senso de Foz do Iguaçu região. Então, só para chamar a atenção, estamos, é, expandimos nos últimos dois anos. Eu estou à frente da universidade desde 2017, desde, desde junho de 2017. Sou reitor pró tempo, é, e nós saímos de 3.700 alunos para para 6.000 alunos. Aumentamos em 54% o número de estudantes. Portanto, parte do processo de expansão baixando o custeio, ano a ano, reduzindo o custeio. Né? Sem aumentar um metro quadrado de espaço alugado. Então, fizemos um trabalho de gestão significativo para nos adaptarmos a isso. Eu acho que nós estamos dispostos a debater condições de gestão, mas, de fato, esse corte inviabiliza o nosso funcionamento. Gostaria muito que nós fôssemos, e acho que, como somos, vistos como parceiros da educação básica. Né? Só no caso da Unila, temos sete. Licenciaturas. Temos uma série de programas e uma presença nas escolas públicas, tanto estaduais quanto municipais, muito significativa. Então, estamos trabalhando pela, pela melhoria da qualidade da educação, não só no ensino superior. Os professores da região têm sido formados cada vez mais na UNILA e tenho certeza que nas demais universidades e institutos. Né? E estamos recebendo, eu sempre chamo a atenção disso, excelentes estudantes egressos dos institutos federais. É essa, esse papel também que os institutos federais têm desempenhado. Eu, eu sempre gosto de chamar a atenção, eu continuo em sala de aula, e, e a gente tem sempre essa satisfação. Para a gente conseguir perceber um, outra parte das fake news que tem sido produzida, é sobre quem vai às universidades, certo? No caso da UNILA, nós conseguimos fazer uma pesquisa com pouco mais de mil estudantes. 52% eles eram os primeiros a ingressar no ensino superior de todo núcleo familiar. E mais uma pesquisa, mais um censo que foi produzido pela Andifes, que é a Associação de Dirigentes das Universidades Federais, apresenta que grande parte do nosso público hoje vem das classes D e E. O maior prejuízo que nós temos é quando um estudante desses evade, porque o nosso equipamento público está instalado para fornecer esse serviço. Não é tirando estudante, o nosso custo fixo vai se manter. Nós temos é que preencher essas vagas e conseguir promover a conclusão desses estudantes. Se nós fazemos agora, né, e já começa a ter uma, uma séria insegurança sobre o funcionamento das instituições, aumentando a evasão, o nosso custo fixo não muda, que a grande parte é pessoal. Então, estamos à disposição como equipamentos públicos da nação brasileira, e é importante essa, essa relação sobre o tema da, da produção de conhecimento. Veja. Conhecimento está diretamente ligado à soberania. Né? E o nosso trabalho, em grande parte, é trabalhar pela produção de conhecimento estratégico para a soberania. Então, é, são esses os reforços que eu gostaria de colocar. Nós temos essa, essa distinção de sermos uma das instituições novas e novíssimas, e, e aí nos pegou de maneira diferenciada, porque não chegou. A verba que tinha sido pactuada para a implantação da universidade como investimento, não chegaram as vagas que tinham sido pactuadas para de número de professores e de técnicos. A exemplo, temos um curso de medicina que não chegou, temos 40 professores, o pactuado eram 60 e 30 técnicos e não chegou nenhum desses técnicos. O curso começa a formar a partir de agosto do ano que vem, os estudantes estão em período doutorando. Então, uma série de situações, é, com as quais a gente consegue, tem conseguido lidar no cotidiano mantendo a qualidade do trabalho mas esse corte de fato ele gera num ponto de estagnação e o nosso potencial de somarmos estrategicamente para o desenvolvimento da região onde nós estamos ele fica abortado e o grande parte do investimento já foi feito e já está sendo feito então é, eram essas as, as considerações. Espero que a gente consiga, quem sabe, Ricardo, criar um foro em que a gente possa debater e colocar à disposição os nossos números e como a gente pode somar mais e melhor para a sociedade do Paraná. Muito obrigado. Obrigado, Reitor Gustavo, inclusive por é, colocar esse dado real sobre o perfil socioeconômico dos alunos das federais hoje, que desmistifica, inclusive, essa. Informação que circula hoje nas redes e que as universidades federais são o um lugar da elite. Hoje os números demonstram o contrário. E quero lhe dizer também, reitor Gustavo, que os números do curso de medicina apresentados são exatamente os mesmos do nosso curso de medicina em Toledo. E eu cumprimento o cumprimento do deputado Esquevinato da região de Toledo que acaba de chegar, que sabe que exatamente a sonegação das vagas de técnicos e professores que foram pactuadas lá atrás, é alguma coisa que acontece também conosco e sei que em todas as outras universidades. Eu gostaria de cumprimentar as vice-reitoras aqui presentes: Graciela Bolzão, da nossa Universidade Federal do Paraná, e Vanessa Rasoto, da UTFPR, e passo a palavra ao reitor Odacir Zanata, do Instituto Federal. Bom dia a todas e a todos. Quero cumprimentar o professor é... Ricardo Marcelo Fonseca, e em seu nome estendeu um o cumprimento para todos os demais reitores. Cumprimentar os parlamentares, agradecer o atendimento ao nosso pedido. Um cumprimento especial para os nossos senadores, com quem eu tive a honra de estar presente semana passada em Brasília, né, na terça-feira, lá durante a plenária do Senado, e conversar um pouquinho também sobre essa situação. Bem, nós no Instituto Federal do Paraná, nós temos hoje uma instituição que, completa, que completou agora 10 anos, nós estamos em 25 municípios paranaenses. Nós estamos com 25 campos. Criamos recentemente um centro de referência em São José dos Pinhais. Estamos criando mais um centro de referência em Toledo, dentro do Bioparque, e mais um campus avançado em Arapongas. Nós temos 24 mil estudantes. Presenciais e 11 mil estudantes à distância, e esses estudantes que estão à distância, eles estão em 114 polos paranaenses. Nosso, nós temos um compromisso pela nossa lei, com a nossa lei de criação: 50% das nossas vagas são ofertadas para ensino médio, principalmente para os cursos. Técnicos integrados ao ensino médio, em que a gente pega aquela, aquele adolescente que está deixando o ensino fundamental, e com três anos, quatro anos, esse adolescente já está com curso técnico, é, em condições de ir para o mundo do trabalho e também em condições de continuar com seus estudos, fazendo a verticalização mas muito importante, né, que nós temos 50% desses técnicos, 20% para licenciaturas e os outros 30% nós podemos fazer bacharelado, tecnólogos, nós podemos fazer mestrado, doutorado. Já estamos com três programas de mestrado na instituição. Mas nós fazemos parte de uma rede que é a rede federal de educação profissional, científica e tecnológica, que agrega 38 institutos federais, dois CEFETs, um no Rio de Janeiro, outro em Minas Gerais. E o Colégio Pedro II, no Rio de Janeiro. E essas 41 instituições juntas, elas somam um milhão de estudantes, em que, pelo menos, 50% das nossas vagas são vagas de inclusão social. Então, a gente atende, em especial, os estudantes de escolas públicas, a gente atende os pretos e pardos, a gente atende indígenas, e no nosso instituto, por exemplo, a gente chega a 80% das nossas vagas de inclusão. É. e esse 1 um milhão esse 1 um milhão de estudantes que nós temos na rede hoje eu recebi um dado muito importante agora um pouco antes da nossa reunião 76% desse 1 um milhão de estudantes ou seja, 760 mil estudantes da nossa rede federal têm até um salário mínimo e meio de renda familiar ou seja se nós continuarmos com, essa, com esse propósito, nós não conseguimos quebrar essa ideia do governo de fazer o bloqueio do nosso orçamento, nós não conseguiremos passar de agosto com as nossas atividades, porque não temos mais onde cortar. Nós já cortamos todas as gorduras que existiam, já começamos a cortar na carne. E se nós não conseguimos reverter esse quadro caótico, nós fecharemos as portas a partir de agosto. Então, Magnífico, fica aqui esse breve é, é, esse breve relato, né? E é o que continha. Muito obrigado, reitor Zanata, que se some a esse um milhão de estudantes dos Institutos Federais brasileiros, mais de um milhão e meio de estudantes nas nossas universidades federais. Esse é o quantitativo daqueles afetados, para não falar em termos qualitativos do que significa esse corte para o Brasil. É, eu gostaria depois dessas falas de é, oferecer a palavra aos nossos parlamentares, é, se quiserem dela fazer uso, é, depois de ouvir, enfim, as, as ponderações. Dos dirigentes das instituições que estão aqui na frente, dando essa liberdade e agradecendo de novo, mais uma vez, mais uma vez, pela presença. Senhores senadores. Ma Magnífico reitor, cumprimentando o reitor Ricardo da Universidade Federal do Paraná, cumprimenta os demais reitores, meus colegas senadores meus colegas deputados federais, há aqui entre nós, pelo menos nas conversas que tenho tido com o Álvaro e com o, o Flávio Arns, um absoluto consenso de que estamos dispostos a ajudar a Universidade Federal do Paraná e não só a Universidade Federal do Paraná, mas todas as universidades federais que estão aqui no nosso Estado. É evidente que nós não podemos concordar com esse corte, feito de maneira abrupta, sem ter uma conversa com os reitores, sem ter uh, diálogo, sendo uma imposição uh, peremptória de, de, de cima para baixo, me parece uma coisa muito mal conduzida. Já expressei essa minha opinião em veículos de comunicação e estou repetindo aqui. Uh, todos os dados que ouvimos, eles não são novidade. Nós sabemos... Da importância dessas universidades federais para o nosso Estado. Aliás, o nosso Estado é muito menos prestigiado em termos de universidades federais do que a maioria dos outros Estados brasileiros. Nós pesamos pouco para a União em termos de ensino superior federal. O governo do Estado do Paraná também faz um esforço grande com a Universidade Estadual de Londrina, com a Universidade Estadual de Maringá e com. Todos os outros esforços que ele faz pelo Paraná afora. É, também temos um ensino privado bastante adiantado aqui no nosso estado do Paraná, entre eles uma universidade que eu tive a felicidade de ser reitor por 10 anos, e por isso mesmo entendo bem a situação pelo que estão passando as, as universidades federais. Quero dizer que eu fui ex-aluno dessa universidade, tenho por ela profundo respeito, admiração e, por que não dizer, amor mesmo. Não fosse essa universidade, eu não teria feito nada do que eu fiz na minha vida, nem estaria aqui hoje. Aprendi muito aqui, recebi muito dessa universidade. Acho que o mesmo eu posso dizer com relação a praticamente todos os outros parlamentares que aqui estão. Não é? Então, não tenho dúvidas que nós somaremos esforços no sentido de buscar uma solução para esse problema que estão criando. Há um velho ditado que diz que em casa que falta pão, todos brigam e ninguém tem razão, não é? Infelizmente, o nosso país é uma casa que falta pão. Eu agora, como, como membro da Comissão Mista do Orçamento e, e encarregado de relatar o, o PPA, o Plano Plurianual, que vai falar sobre o que vai acontecer no nosso país nos próximos quatro anos, por conta dessa missão, estou me debruçando e estudando muito. Uh, os nossos números macros, as nossas previsões para a nossa economia. E graças a Deus eu sou economista formado aqui pela Universidade Federal do Paraná. Então, essa linguagem não me é assim tão complicada e eu consigo entender. Eu não, eu, eu não vou me alongar muito, eu quero apenas dizer para os senhores o seguinte: o país deve internamente 6 trilhões de reais. Se nós computarmos os juros da dívida e o déficit primário que vai acontecer esse ano. A nossa dívida interna aumenta mais de um trilhão de reais por dia. É isso mesmo que vocês ouviram, por dia. É fácil de, de perceber, se você colocar 6, 7% de juros da dívida sobre 6 trilhões, já vai dar 420, mais ou menos, bilhões. Mais o déficit primário isso vai para mais de 500 bilhões, meio trilhão por ano. A situação é, e se você dividir por 360 dias, dá mais de um, é, mais de um bilhão por dia. Mais de um bilhão por dia. Bilhão. Se eu disse trilhão, eu errei, perdão. É bi. Mas já é um número absolutamente assustador, né? Um bilhão por dia. Vamos nos lembrar que o orçamento inteiro da UFPR é um, é um bilhão e, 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 meio. e meio. A dívida do Brasil aumenta quase que o orçamento da Universidade Federal do Paraná todo santo dia. Essa é uma casa que falta pão, esse país corre sérios riscos, sérios riscos de se transformar numa Venezuela, de se ter uma desorganização total da economia. Por mais que a gente não goste de um governo ou outro, não se pode atribuir a responsabilidade a um só governo, nem ao governo passado, nem ao retrasado, nem ao atual governo. Essa forma irresponsável de governar é uma tradição da política brasileira e quando eu digo forma irresponsável, eu quero dizer de governos sucessivos ao longo da nossa história, que gastaram muito mais do que arrecadavam, muitas vezes gastaram muito mal, é? e nos trouxeram a essa situação que vivemos hoje. Faltar dinheiro para a educação é um caos, é um drama. Como é um drama a hora que faltar dinheiro para a saúde? Pessoas vão morrer, como já morrem, é? por falta de recurso. Como faltar dinheiro para segurança, como nós já tivemos greves em governos passados, em vários estados que ficaram sem segurança por vários meses, com aumento de criminalidade por conta da falta de dinheiro. Estamos beirando a falência de diversos estados, como é o caso do Rio de Janeiro, como é o caso de, do Rio Grande do Sul, como é o caso de Goiás. Temos problemas macroeconômicos imensos, a situação é dificílima. E nessa hora de situação dificílima, que viemos até aqui não por culpa de A ou de B, mas por culpa da nossa história, da nossa história política, da nossa história de governantes. Ninguém faz uma dívida de 6 trilhões em três meses, não dá para responsabilizar esse governo. Essa dívida está sendo construída ao longo dos últimos anos, das últimas décadas, eu diria. Então, é uma situação difícil, é horroroso ver o que está acontecendo, é, é, é chocante perceber o que está acontecendo. Mas eu diria que os tempos não são fáceis e que nós temos que procurar o diálogo, temos que procurar o entendimento, temos que procurar o esforço comum para realmente chegarmos a alguma solução para esse país. Eu me prodifiquei desde o primeiro contato que tive com o nosso reitor. E acho que Álvaro também, e, e, e posso falar pelo Flávio também, estamos dispostos a, a, a acompanhá-los a Brasília, a conversar com o ministro. Tivemos, e o Flávio pode falar mais sobre isso, porque ele é o presidente da Comissão de Educação do Senado. Recebemos lá o nosso ministro da Educação, que fez uma exaustiva exposição. Ouvimos essa exposição, e eu queria mesmo ouvir os dois lados, é fundamental que a gente ouça os dois lados. Ele fez uma exaustiva exposição justificando. É, o, tudo que ele estava tentando fazer não vou agora aqui tentar repetir isso até porque não, não seria o caso mas teve um ponto da fala dele que eu ressalto como importante ele terminou dizendo que está à disposição para conversar e para rever as coisas é, de tal forma que se possa encontrar uma solução então esse essa fala de boa vontade de conversar a gente não pode ignorar então assim Entendo a situação como grave, entendo a, a, a situação como seríssima, entendo a preocupação dos nossos reitores, dos nossos diretores da universidade, dos nossos estudantes, entendo perfeitamente e me soma essa preocupação que eu também tenho. Mas nós vamos ter que resolver isso com diálogo, com conversa, com idas e vindas, porque é o único caminho. Não há, não há outro caminho que não seja o do diálogo. E podem. Contar comigo para isso e tenho certeza que podem contar com todos os parlamentares que estão aqui. Né? Muito obrigado e contem conosco. Muito obrigado, senador. É, quero cumprimentar também, me permitam dizer, o meu reitor, né, aqui da Universidade Federal do Paraná, doutor Marcelo. E eh, os reitores, deputados federais, estaduais, o, o nosso colega Oriovisto, Álvaro Dias, diretores, enfim, todos que estão aqui presentes. É, eu pensaria o seguinte: nós tivemos a possibilidade de ouvir o ministro semana passada na Comissão de Educação, Cultura e Esporte, da qual neste momento. Eu sou o presidente. Estou como presidente porque o senador Dário Berger de Santa Catarina está em licença de saúde, mas eu sou o vice-presidente da comissão no exercício da presidência. Eu diria que foi uma audiência pública para os que puderam acompanhar também extremamente complicada, difícil, com pontos de vista inadmissíveis, né? assim, de um ministro da educação, com posicionamentos, então, é um período, eu diria, muito complicado, muito difícil para a área da educação no Brasil. Né? É, eu tinha estado com ele duas semanas antes, para convidá-lo a estar na comissão de educação, e ele externou vários pontos de vista, é, e eu, inclusive, o aconselhei, por incrível que pareça, a não, não discutir esses assuntos com os quais a sociedade brasileira não concordaria, né? porque estavam, de fato, na contramão de todo o debate que se faz no Brasil inteiro. Mas, enfim, ele foi lá e, até ao, ao final da audiência, eu uh, fiz um apelo para ele. É? E fiz isto por escrito, inclusive, como presidente da comissão, de que três coisas, pelo menos, ele pudesse observar. A primeira delas é justamente o que o, o senador Oriovisto colocou, e muito bem: é? dialogar, conversar. Se nós temos uma crise financeira, econômica, é? O que deve pautar, regrar a nossa conduta na sociedade em todos os momentos, mas particularmente num momento difícil, é a gente conversar, dialogar, achar soluções. E eu disse para ele: chame todos os reitores, não é? converse com todos, em conjunto, não individualmente. Que ele disse que estava conversando com todos os reitores. Já tinha conversado, não sei com o número expressivo que ele falou, mas eu disse: não adianta falar individualmente. Tem que chamar os reitores, discutir. Não pode haver uma medida de qualquer natureza sem que haja esse diálogo. Né? Então, ele, como o senador Oriovisto colocou, disse que é do diálogo, mas eu acho que a estrutura atual pretende aprender a dialogar. Né? aprender a dialogar, o que vai ser muito difícil, aliás, porque no dia seguinte o nosso conselho já as bolsas da CAPES estavam sendo cortadas. Eu digo, poxa, discutimos ontem e hoje já está acontecendo isso, mas nós vamos insistir nesse aspecto, dialogar, conversar, explicar para a sociedade junto com os reitores o que está acontecendo e ouvir. Eu até disse, olha, tem que conversar com todo mundo, que a gente, quer dizer, no meu, na minha percepção não seria, assim, um problema, mas eu disse conversar com todo mundo, com os estudantes, com os funcionários, com os professores, com os reitores, e eu sei que há muita dificuldade nesse sentido. Então, há um clima, in, assim, impróprio para essas coisas, né? Agora, ao mesmo tempo, eu disse, não adianta desmerecer, desqualificar a instituição de ensino superior também, não pode. Todas as falas, isso eu coloquei no papel também, valorizar a instituição de ensino superior, no caso, as federais, né, que a gente vem discutindo, que nós temos, além das que estão presentes aqui, nós temos a Universidade da Fronteira Sul também, né, com Campos em Realeza e Campos também lá em Laranjeiras do Sul e aliás o Paraná recebe dois Bilhões de reais a menos por ano do que o Rio Grande do Sul recebe para suas instituições de ensino superior o que para a economia do Paraná é um desacerto aí histórico nesse sentido que precisa ser corrigido também mas eu disse valorizar porque todas as falas são não porque, tem gente pelada no campus porque tem uso de drogas, porque a pesquisa isso, a pesquisa aquilo e a balbúrdia, né? Todo mundo fala em Brasília agora na balbúrdia, na né? Balbúrdia nas universidades. O primeiro corte foi, de fato, em função da balbúrdia, depois que se mudou para outra, outro argumento, né? Então, nesse sentido, nós colocamos: olha, chamar os reitores, discutir, explicar o contingenciamento, né? ou outro termo, conforme o nosso reitor já colocou, que é corte, é bloqueio, né? como a gente escutou bem, eu prestei bem a atenção também, e valorizar a instituição de ensino superior. Então, eu considero essencial essa reunião. Né, para assim nós agirmos em conjunto, né, os senadores, os deputados, o Tuninho está aqui como coordenador da bancada, os demais deputados, os reitores, a comunidade acadêmica, estudantes, para que a gente possa dizer, olha, não é, não é por aí. Né? Nós podemos discutir tantas coisas e achar que tudo vai se resolver com a reforma da previdência é um equívoco assim eu diria extraordinário né o problema principal no Brasil não é, é previdência é uma coisa que tem que ser feita tem que ser discutida inadiável em muitas situações ninguém discute isso mas tem que ser dialogada também o equívoco principal é a gente ter comando né? Comando para a sociedade, comando dialogado, de entendimento. Então, nós temos como bancada do Paraná, no meu ponto de vista, é, buscarmos esse entendimento com o ministro da Educação. Eu, inclusive, vou falar com ele de novo, porque eu sou relator do Fundeb também, de uma das propostas de emenda constitucional na Comissão de Constituição e Justiça. E quero discutir com ele, vou discutir. Eu o tratei muito bem na comissão, né? também com muita solidariedade, com muito apoio, apesar das dificuldades no diálogo com os senadores, porque eu pensei, olha, não é com a briga, com desentendimento, que a gente vai construir alguma realidade melhor que a gente queira. Então, nós vamos conversar, vamos dialogar, vamos ver a situação e que a gente espera que o ministro consiga também né, se engajar né, nesta caminhada. Então, considero né, uma reunião essencial, fundamental, e, e vamos em frente. Né? A gente precisa pensar em muitas coisas neste momento além da previdência né, importante necessária mas dialogada né, e mais Fundeb renúncia fiscal desonerações mas principalmente dizer olha gente sem educação a gente não vai a lugar nenhum né? não, não tem para onde ir e particularmente na área da pesquisa da ciência da tecnologia da inovação da educação infantil ao pós-graduação. Então, estou junto com o professor Oriovisto, com o Álvaro, que é professor também, e com as universidades, para a gente continuar né, buscando o caminho necessário. Obrigado. Obrigado, senador Flávio. Bom dia a todos. Prezado reitor, reitores parlamentares, eu avalizo a, as palavras do Oriolviste e do Flávio. Acho que nós estamos numa posição de unidade no Senado. Imagino também que na Câmara dos Deputados, entre os, os nossos parlamentares, não só os que aqui se encontram, mas também aqueles que ausentes certamente subscrevem esta posição de apoio. As universidades federais do país. Nós somos, aliás, o país vive consequências que se constituem em decorrência das escolhas que faz. Nós plantamos e colhemos. Quando escolhemos mal, evidentemente, descortinamos um caminho de, de obstáculos à frente. Para alcançar os objetivos nacionais, esse país esticou a perna mais do que devia. E eu afirmava já antes da posse desse governo que poucos avaliavam a gravidade da situação fiscal vigente no país, que as contas estão desarrumadas. Nós poderíamos afirmar, para sintetizar, que temos um governo falido. O visto colocou alguns números e eu quero alertar para as dificuldades que virão. Nós vamos viver terríveis momentos. Está no congresso. Há poucos dias eu concedi uma entrevista em que alertei o governo para a eventualidade de um processo de impeachment a médio prazo. Porque o governo não teria condições de respeitar a regra de ouro, cometeria o crime orçamentário, que implica impeachment do presidente da República. Certamente poucos compreenderam o objetivo daquela entrevista. Eu não estava desejando, eu estava alertando. O governo, coincidentemente. Não sei se ouviu ou não ouviu, mas encaminhou ao Congresso um projeto de suplementação de verbas de 248 bilhões de reais. Esse projeto está em poder do deputado do Maranhão, um deputado do Maranhão que é o relator, e se esse projeto não for aprovado até o final de junho, o governo terá que realizar um gigantesco contingenciamento de recursos. Então, os cortes atuais ficam distantes dos cortes que terão que ser efetuados pelo governo se esse projeto não for aprovado até o final de junho, sob pena, obviamente, do governo cometer o crime orçamentário. Os recursos que estão sendo solicitados nessa suplementação de verbas devem atender compromissos com. Benefícios por intermédio da, do BPC, pre, é, benefícios previdenciários e outros. Eu estou colocando esta questão para dizer que o momento que nós estamos vivendo é mais grave do que muitos imaginam e que, se realmente o governo não adotar providências rigorosas em relação às contas públicas, haverá uma paralisação da máquina pública. Se esse projeto não for aprovado até o final de junho, esse contingenciamento gigantesco que será obrigado a fazer o governo paralisará a máquina pública em setores essenciais como educação, saúde, segurança pública, etc. Este é o cenário nós não podemos nos iludir, não podemos nos colocar como avestruzes, cabeça enfiada na areia para não enxergar o perigo que nos ronda. São mais de 6 trilhões de dívida pública, o déficit desse ano nominal é de 517 bilhões. O governo fala em economia de 1 trilhão em 10 anos, que desaparece em 2 anos do déficit nominal. Na verdade, quando nós advogamos, antes da posse desse governo, a necessidade de um limitador emergencial de despesas, a exemplo do que fez Angela Merkel na Alemanha, lá, um limitador da ordem de 3% do Produto Interno Bruto, aqui nós advogamos 10% do produto interno. 10 das despesas, não do produto interno bruto, das despesas não lineares exatamente para privilegiar setores essenciais, como das universidades, como da educação, como da saúde, mas seria sim possível instituir um limitador emergencial de despesas da ordem de 10% do total das nossas despesas, o que significaria eliminar o déficit de 139 bilhões. E a partir do segundo ano se faria o ajuste estrutural a partir do orçamento base zero, com a eliminação dos desperdícios em todas as áreas. Certamente daríamos a virada do déficit para o superávit. O que ocorre é que o governo hoje fala em cortes. Mas não falem em rever, por exemplo, a política de desonerações. As desonerações significam redução de, de receita este ano da ordem de 310 bilhões de reais. 310 bilhões de reais. E essas desonerações não estão chegando ao cidadão brasileiro. Elas estão ficando no caminho. Elas não estão reduzindo o preço de produtos que consumimos e não estão, também, não estão também gerando empregos no país. Elas estão reduzindo as receitas do município, do Estado e da União sem o retorno em benefícios para a sociedade. Então, além de discutir cortes, como estamos discutindo hoje aqui na Universidade Federal do Paraná, o governo precisa discutir a revisão desta política de desonerações. Enfim, para encurtar a conversa, nós, evidentemente, concordamos com cortes, mas é preciso estabelecer prioridades para esses cortes. Imagino que o governo poderia convocar todos os reitores e apontar a cada um. Dos nossos reitores, onde está o desperdício? Se há desperdício na Universidade Federal, que o governo aponte. Se nós estamos discutindo aqui, de certa forma, uma invasão da autonomia da universidade, porque não há como não identificar nessa ação do governo uma certa invasão da, da autonomia, e o, o extraordinário seria que as universidades tivessem autonomia financeira para gerir. As suas contas né, de forma autônoma, mas eu creio que já que está havendo essa invasão no campo da autonomia, que se convoque os reitores para ouvi-los e apresente a eles o governo onde está o desperdício. Nós não podemos aceitar cortes em pesquisa nos nossos laboratórios que comprometem o objetivo final. Da instituição. Então, se há a construção, por exemplo, de um prédio que o governo diz: não, esse não é necessário, vamos adiar esse investimento, ótimo. Mas cortar linearmente, sem dizer onde está o desperdício, nós não achamos isso correto do ponto de vista da administração pública, que quer atender o interesse coletivo. Por isso, especialmente. No campo do conhecimento, quando você compromete a eficiência, você está comprometendo o futuro do país. Nós não concordamos com esta prática e com esta providência. Entendemos que o governo tem que cortar em algum lugar, obviamente, não há como fazer milagre. No entanto, é preciso verificar onde corta o governo. E tentar adjetivar ou buscar adjetivação para o ato, não é? É corte, é, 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 ou, ou é o substantivo é corte, ou é contingenciamento, não é? Na verdade, é um corte. E o ministro não pode abusar também da, da nossa ingenuidade, dizendo, ah, em setembro volta. Não volta, não volta mais. Se cortar agora, não volta depois. A crise não se esgota ali. Não adianta afirmar que com a reforma da Previdência esses recursos retornam. A reforma da Previdência não é o próximo milagre. Não há como fazer esses recursos retornarem a curto prazo. Isso é impossível, é inadmissível ouvir isso do ministro. É preciso tomar atitudes definitivas. Não há uma atitude, uma providência temporária que se esgota em setembro, ela é definitiva. Então temos que discutir com a necessária prudência e cautela. Repetindo os colegas, nós estamos à disposição para intermediar esta relação com, com o governo, no sentido de encontrar solução. Mas fica difícil apontar solução para uma crise que se aprofundou exatamente em razão da ineficiência dos governos que tivemos ao longo do tempo, sem definir eu, historicamente que governo, né, Oriol Visto, mas ao longo das décadas, a, a ineficiência da máquina pública nos levou a essa crise de, de profundidade. Então, estamos aqui a disposição, viemos para ouvir sobre tudo, estamos ouvindo, muito importante o que ouvimos e certamente isso vai dar sustentação aos argumentos que teremos que levar a Brasília na tentativa de reverter esta situação da maior gravidade. Muito obrigado, senhor reitor, pelo convite. Muito obrigado, senador Abruges. Eu passo a palavra ao, ao deputado Toninho Vanter, coordenador da bancada. Eu cumprimentar o reitor Ricardo e a Cumprimentando, cumprimentar a mesa, aos senadores, os deputados, os vice-reitores, enfim, todos que estão aqui. Eu, antes de falar, eu quero passar a palavra aos nossos parlamentares que queiram fazer uso da palavra. Né? Eu deixo a palavra aberta e depois a gente encerra a nossa participação. Um deputado, gostaria de fazer uso da palavra? Bom. O quer falar Professor Ricardo, colegas parlamentares, excelentíssimos senhores senadores, uma alegria ver a união da bancada federal do Senado, preocupação e Os nossos reitores. Eu sou da Comissão de Educação pelo quinto ano consecutivo, professor Pilate, padrocense, com muito orgulho, e nós temos uma preocupação muito grande com a questão econômica e, de fato, ela tem que ser uma preocupação de todos. A divergência está no caminhar e nas decisões de como resolver esses problemas. O Brasil, de fato, é um país de privilegiados e não se ataca os privilégios, principalmente no sistema financeiro, que é o verdadeiro problema. Nós vimos ali a colocação de especialista, o professor visto a colocação do Álvaro, que já alertava para esse problema no nosso país comenta das desonerações, nós temos muitos outros problemas relacionados à questão da condução econômica. E o que me preocupa na condução desse processo específico é que o governo fala uma coisa e pratica outra. Porque a fomentação sobre os ataques das universidades não ajuda no debate para o problema financeiro do país, pelo contrário, Aguça uma indignação por parte de todos os brasileiros e daqueles que conhecem e reconhecem a importância das nossas instituições para resolver, inclusive a médio e longo prazo, o problema do Brasil, que ainda está na falta de investimentos na área educacional. A independência que nós tanto almejamos no nosso país, essa consciência política, essa consciência dos gastos, depende da qualidade do ensino e o acesso daqueles que mais precisam, que hoje as nossas universidades cumprem o papel de dar esse acesso aos menos privilegiados, aos menos favorecidos, que hoje é maioria dentro dos bancos universitários. Nós vamos receber o um ministro essa semana na comissão de educação. Nós já tivemos a oportunidade de convocar o primeiro ministro que já caiu, que demonstra uma falta de planejamento nas ações concretas do governo com a educação. Se nós olharmos os quadros dos, do Ministério da Educação e olharmos o planejamento, ele não existe. Portanto, o Ministério não consegue ter uma organização e um planejamento em relação a isso, e se fomenta na disputa política equivocada de ideologias no momento difícil que nós estamos passando um debate que prejudica as nossas instituições federais e prejudica a educação no país. Eu quero me somar apenas aos meus colegas que demonstram responsabilidade. Com a presença nessa reunião de hoje, que é de fundamental importância, quero parabenizar o Toninho, que é o nosso coordenador da bancada. As condições de debate da bancada superam essas divergências pela importância que nós temos com o país. E fica aqui um apelo aos nossos reitores, porque nós passamos por esse problema de falsas notícias em várias áreas, e isso tem prejudicado muito. Nós temos um papel fundamental. Eu acredito que as nossas instituições, com os nossos mestres, os nossos professores, a conscientização dos nossos alunos de fazer um enfrentamento disso, mostrando para a sociedade. A sociedade está muito preocupada e, ao mesmo tempo, ela está arredia para fazer um debate político nesse momento. E ela aceita o discurso mais fácil, que é o discurso do ataque e das falsas notícias. E nós precisamos combater isso. Nós precisamos que essas informações cheguem até... Os nossos paranaenses que cheguem aos nossos trabalhadores, as pessoas que estão preocupadas com as notícias que vêm sendo vinculadas, não só é, contra as nossas universidades, mas em razão do que se ameaça com a questão da economia. Nós vemos o ministro falar uma coisa e o ministério praticar outra. Nós vemos ele colocar uma faca no pescoço, fazendo um debate equivocado sobre a reforma da Previdência, que é necessária. Mas que é necessário também o debate antes da aprovação de um texto, que ainda nós não temos todos os dados, todos os números, o tamanho do impacto e em quem será impactado em relação a isso que também nós dependemos de muita transparência. Então eu assumo o compromisso de levar a pauta, nós já estamos fazendo isso, nós já estamos ponderando essas preocupações com requerimentos, com dificuldade de respostas dos requerimentos que nós estamos apresentando para explicitar isso no papel, por escrito com as razões que fundamentam isso e com o planejamento em relação ao cumprimento das metas também estabelecidos na lei também estabelecidos no PNE e que dependem é, dessa mobilização e dependem de ações concretas por parte do Ministério e a força política é de fundamental importância se nós não tivermos um movimento proativo como esse de convocar os deputados de fazer esse esclarecimento de chamar a sociedade nós corremos o risco das coisas ficarem ainda pior. E isso nos preocupa bastante também. Então, me coloco à disposição, agradeço a oportunidade do coordenador o Toninho de fazer esse debate e os colegas parlamentares aí, e eu convido o professor Ricardo por estar presente com vocês aqui. Obrigado, deputado Olhão Machado. Deputado Luizão. Bom dia a todos, reitor, todos os integrantes da universidade, nobres colegas parlamentares. Eu em primeiro lugar, parabenizo pela iniciativa desta reunião aqui. Para, primeiro, a gente tomar conhecimento com mais detalhes do que realmente está acontecendo em relação à diminuição aí dos recursos e a, aos cortes, como tem sido chamado, para que a gente possa entender melhor e ver como que nós, parlamentares, representantes aqui do Estado do Paraná, podemos auxiliar nessa questão. Primeiro, buscando um entendimento para amenizar. Os prejuízos aí para a educação do ensino superior do nosso Estado e, evidente, das demais universidades também. É, sou um defensor da, da eficiência administrativa e, de fato, é, devo concordar com, as, com os, as, as falas dos senadores, especialmente do Álvaro Dias, que a situação do país ela é bem mais grave do que aparenta. Né? A aparência já não é boa, mas ela é bem mais grave do que se aparenta, e que se nos tomarmos é, algumas iniciativas, algumas providências, logo nós teremos muitas dificuldades para frente. E aí, um, no, como diz a frase, no, no, na casa que falta pão, todo mundo briga, ninguém tem razão. E tem chance de ter muita briga nessa casa chamada Brasil. Tem chance de ter muita briga. Por quê? Porque está faltando, primeiro, o emprego. Está faltando emprego para 13 milhões de pessoas que não têm a mínima condição de se manter e, consequentemente, de consumir. A nossa economia está estagnada. Não temos aí uma perspectiva de sair desse buraco. E nós vemos um governo de solavancos, né? sem muito planejamento. O governo ainda não iniciou apontando caminhos, planejamento, o que se pretende a curto, médio e longo prazo. Acho que é o momento de quem decide a nação sentar em torno de uma mesa e fazer um mínimo de planejamento, o que cada um pode contribuir para que nós sair, para que a gente saia desse momento, desse momento que não há Apresenta perspectivas. Então, a situação da universidade aqui é uma situação complicada, porque você tem um planejamento e você já estamos no quinto mês do ano, você já, já, já está executando o orçamento conforme planejado, para fechar o ano. De repente, você tem uma notícia de que agora não vai ser mais o que você planejou, com a possibilidade de chegar lá na frente, como disse o Alme, de termos mais problemas e aí é o caos aí é o caos também sou oriundo dessa universidade fui formado aqui e é, reconheço a importância e a seriedade da instituição se nós temos problemas os problemas são circunstanciais são localizados não são problemas que possa você é, generalizar para dizer que a universidade é isso e é aquilo, assim como ouvimos dias atrás, a minha formação é na área de humanas, que as ciências humanas são o um problema agora do Brasil. Nós estamos já com algumas emendas, tanto na Câmara como no Senado, para tornar permanente o Fundeb, que é fundamental para a educação básica do nosso país e que em 2020, se nós não tomarmos providência, nós podemos também ter um futuro incerto. Para a nossa educação básica. <laughs> então, eu acredito que tanto o Senado como, como, quanto a Câmara, nós temos uma grande parcela dos integrantes preocupados com o futuro do país, preocupados em discutir seriamente quais os caminhos que nós podemos tomar aí para, primeiro, sair dessa situação que não apresenta é, uma breve perspectiva de melhora, e estabelecer aí a Curto, médio e longo prazo, um planejamento mínimo para que a gente possa realmente ter perspectivas e apresentar perspectiva para a nossa população que está ansiosa em saber o que vai acontecer com o nosso país. Então, conte com o nosso apoio, com a nossa solidariedade, primeiro para encontrar uma solução de diálogo através do diálogo para que a gente possa minimizar os impactos negativos sobre a universidade. E na sequência, as ações que o Congresso Nacional, tanto o Senado quanto a Câmara, possam tomar para poder viabilizar o uma, uma, um menor impacto possível para o prejuízo das nossas universidades. Obrigado. Obrigado, deputado Lizão. Deputado Reynaldo Steffens de Deputado Estefan. De quer... Bom, bom dia a todos. Bom dia, meus leitores, as reitoras, pro-reitores. Meus colegas deputados, senadores. Bom, esse é um tema que acho que todos os deputados vão sair daqui, junto com os senadores, defendendo que seja suspenso esse contingenteamento e que as coisas voltem ao normal. Eu acho que a bancada, como um todo, vai lutar por isso. Eu também entendo que o Brasil passa por um momento muito difícil. Eu defendo a reforma da Previdência como correta, justa e necessária. Ela é importante para o Brasil. É, essa fase que nós estamos passando este ano vai ser muito difícil. Eu diria que se a reforma não não acontecer, nós vamos entrar numa crise econômica sem precedentes. É, além da questão da justiça, eu acho que isso vai acontecer no país. Mas este ano nós vamos defender essa suspensão. Eu faço parte da comissão de... Eu faço parte da comissão de educação da Câmara, tenho um bom relacionamento com o ministro e com a sua equipe. E assim como todos aqui, eu vou lutar em Brasília para suspender isto. Essa questão da partidarização das universidades, dos campos serem hoje, às vezes, utilizados por uma situação de balbúrdia é uma coisa muito pequena. Eu diria que é uma coisa que não tem peso nessa decisão. E acho que o custo das universidades federais é muito grande, por aluno mas é também algo que os reitores quase não têm gerência, porque eles não têm como mexer em salários, não têm como mexer nas situações que hoje é uma questão estrutural. E acho que se assunto tem que ser mexido, mas tem que ser mexido de longo prazo, com uma conversa é, com todo mundo antes de acontecer qualquer tipo de corte. Então eu sei é, da crise que o país passa, sei que a universidade hoje não pode de uma hora para outra ser cortado os seus investimentos, vamos defender para que isso não ocorra. Muito obrigado. Obrigado, deputado Stefano Junior. Deputado Fruit. Eu só preciso, eu sou aluno aqui de economia, como o nosso reitor, visto, economia. E disputamos o DCA na época. O e a, UPA. O e a, UPA. a retorno. Eu acho que a presença vale mais do que qualquer é, pronunciamento, mas é importante reafirmar esse compromisso, então cumprimentá-lo, os demais reitores, os vice-reitores, todos os diretores presentes, na pessoa da minha diretora do curso de Direito, minha caloura professora Vera, cumprimentar os nossos senadores. Os três estão trabalhando, como há muito tempo não se via, Talvez na bancada do Paraná e outras bancadas, de forma uníssona, trabalhando em convergência em vários temas, e a presença dos três hoje tem um efeito, um caráter simbólico. Eu não lembro de ter presenciado os três senadores juntos na Universidade Federal do Paraná, cumprimentar a bancada, em nome do coordenador Toninho, que já elaborou um pré-documento, uma carta a ser assinada pela bancada a partir desse evento, mas um testemunho. É evidente que eu acompanho a universidade. De diferentes maneiras, em diferentes momentos, como aluno, fui aqui, membro do conselho, como representante decente, sentava aqui, e lá se vão mais de 30 anos, mas sempre me comportei, viu, Reitor? E não havia balbúrdia na minha época. E, a, e, a, e Mas eu tive o privilégio de aproximar, principalmente quando tive a honra de ser prefeito da capital a aproximação com todas as universidades do nosso estado sejam elas particulares, a honra de ter parcerias com a Universidade Positivo, com a PUC, com a utf mas particularmente registrar hoje a UFPR. As universidades não podem ser vistas como adversárias, como espaço de preocupação, de contestação no sentido negativo. A universidade é um espaço de contestação, de reflexão, mas um espaço de parceria excepcional para o desenvolvimento de um país e desenvolvimento da comunidade. Na maior crise que o Brasil viveu, ao contrário de hoje, que é uma previsão de PIB positivo, eu fui prefeito com PIB de três pontos negativos durante dois anos, em quatro anos, três anos com PIB negativo. Nós fizemos uma auditoria, com auditoria privada e com professores da Universidade Federal do Paraná, que permitiu não fechar a prefeitura de Curitiba e não atrasar salário, mas permitiu ampliar serviço público na crise. Exemplo. Instalamos aqui com a HC uma UPA. Foi a UPA na Matriz, que foi feita no momento de crise da universidade e da prefeitura, mas que ajudou a desafogar outras UPAs, em especial na região norte de Curitiba, Boa Vista, que teve um acréscimo de quase 50% de usuários que não eram da capital. Seria muito cômodo para a gestão simplesmente fechar o serviço. Fizemos convênios com a universidade para a formação na graduação de profissionais de creche que passam a ter titulação. Convênios de especialização de mestrado e doutorado, permitindo a qualificação, para mostrar que a educação é continuada. Uma interrupção é brutal para retomar no médio e longo prazo. E essa é uma batalha de comunicação que eu perdi. Uma obra física é visível. O investimento na educação é algo imaterial. A consequência desastrosa se dá lá na frente com o corte. Não há quem, em alguma universidade pública ou privada, não tenha passado pela Universidade Federal do Paraná. Ela é a matriz da formação da educação no nosso Estado. Ela é a matriz na formação de gestores em diferentes níveis de governo e no setor privado. Os depoimentos hoje aqui mostram: quase todos, em algum momento da sua vida, passaram pela Universidade Federal do Paraná. Fizemos convênios na área de mobilidade com a Suécia, com a Holanda, com universidades americanas, com a JAICA no Japão, pela credibilidade da Universidade Federal é, do Paraná. Fizemos convênios na área ambiental. Conseguindo recursos e o aval do governo federal pela participação de engenheiros da Universidade Federal do Paraná. O plano diretor contou com arquitetos da Universidade Federal do Paraná. Portanto, é para reafirmar, e nós temos que trabalhar isso também junto à sociedade, que mais me preocupa do que uma ação do governo é o apoio nesse setor da sociedade, que o corte gera um efeito profundamente danoso para a sociedade, inclusive no aspecto econômico. Qual o impacto para a economia do Paraná? Nessas instituições que devem ser as maiores geradoras de emprego do Estado e devem ter um volume de contratos com o setor privado na prestação de serviço muito, muito, muito expressivo. Isso vai gerar impacto no desemprego e vai gerar impacto na receita e na economia do Estado é, do Paraná. Às vezes a gente celebra o investimento que vem de fora para o Estado, que é muito bom, mas não vai compensar os cortes que estão sendo anunciados. Não houve um critério técnico. A crise é profunda. E eu não vou entrar nesse tema hoje, até porque há uma harmonia e nós temos que ter uma visão suprapartidária em defesa do Paraná, em defesa das instituições. E há muito tempo não se viu uma mobilização com essa magnitude e com esse porte, começando com os nossos é, três senadores. Então a presença hoje é para reafirmar esse compromisso, reafirmar a condução do nosso coordenador, é, deputado Toninho, através dessa carta. Pessoalmente, registrar que o meu partido propôs uma ação é, no Supremo Tribunal Federal, foi dado um prazo para o governo e também propôs é, decreto legislativo é, no Congresso para que haja a suspensão desse contingenciamento, para que não gere esta insegurança, independente do debate que venha a ser estabelecido com o governo federal, como foi bem colocado, com relação à aplicação dos recursos de médio e longo prazo. Mas não se corta, quem já foi gestor público, Luizão, não se corta. 30% sem ter consequência. 30%, por mais ineficiente que possa ser uma gestão, não justifica um corte dessa magnitude. Então, a presença aqui hoje é para reafirmar: a Bancada Federal do Paraná está presente e eu, como ex-aluno, estou presente é, nessa instituição que é referência no mundo, diante dos convênios que conseguimos celebrar pela credibilidade da educação superior no Estado do Paraná. Obrigado, deputado não pode falar? Depois, Eu, na verdade, coordenador, já estou satisfeito com a exposição dos reitores, né, ouvindo os senadores, os deputados. É, isso não para por aí. A mente autoritária não para só com a agressão à universidade. A mente autoritária vai para a agressão da mídia, do jornalismo investigativo. A mente autoritária quer destruir o Supremo Tribunal Federal. A mente autoritária quer destruir a democracia. E é isso que está em jogo. É isso que está em jogo. Então, senhor reitor, senhoras reitores, senhora vice-reitora, deputados, senadores, todo o apoio é necessário, mais do que isto. Até diria que, como o Gustavo estudou aqui, o apoio é maior porque ele deu muito trabalho aos professores. Então, é com esse objetivo que eu me somo aqui às palavras. também. Obrigado, deputado Rubens Guano. Deputado de Nossa saudação em nome do reitor, saudação a todos os participantes, deputados, senadores. Momento de crise que nós vivemos no nosso país. Principalmente com essa questão do setor universitário, é necessário que tenhamos, é, que sejamos ousados na busca das soluções. Tudo que a gente ouviu aqui, por parte dos senadores, dos deputados, é, configura uma dificuldade muito grande no futuro próximo que nós vamos viver. E daqui a pouco. Situações muito piores como essa serão colocadas à mesa, sem condição de se buscar a solução. Eu gostaria de ver um, um estudo técnico do desempenho universitário no nosso país nas duas últimas décadas. Eu gostaria de ver um estudo do institu dos institutos federais que foram implantados no nosso país, é, do comparativo populacional e das regiões do nosso país o porquê da implantação e do análise do custo-benefício, né, de muitos institutos que foram implantados em outros estados. Seria importante nesse momento dessa crise de todo o sistema universitário olhar pelo ensino fundamental. Nós vivemos uma crise. Eu participei do movimento aqui no Paraná de 2015. E nós vemos uma crise no ensino fundamental sem precedente nós vemos uma crise no ensino fundamental que deve ser analisada principalmente pelas universidades na busca de soluções não tem mais como conviver com o sistema da maneira que está se apresentando da qualidade dos alunos que ingressam nas universidades e das dificuldades que as universidades têm, têm tido em função é, da desse falta de conhecimento desses ingressantes nas nossas universidades é preciso se avaliar por inteiro nós temos que ter um novo modelo do ensino fundamental nós temos essa obrigação de poder ter uma nova formação nos nossos professores temos que ter essa visão de futuro e isso sem dúvida passa por esse momento né, na ousadia de se analisar toda essa questão educacional no nosso país para poder se buscar as soluções e a gente tem que ter uma noção clara do custo-benefício de todas as ações de todos os investimentos que se apresenta quanto custa lá a Unila para o nosso país o que significa o porquê da implantação se está correto ou se não está correto tudo isso tem que ser analisado para que a gente tenha oportunidade no futuro está discutindo outros assuntos de evolução e não de crise do sistema, como nós estamos vivendo hoje. E como disse o senador Álvaro diz isso daqui pode ser o início de uma ação que não tenha volta num futuro próximo. Então é importante que haja essa análise do desenvolvimento educacional universitário nos últimos anos aqui no nosso país, nas duas últimas décadas, eu digamos, digamos assim. E eu também não vejo como solucionar se nós não dependermos aí de mais duas décadas para poder resolver essa questão. Agora, como a educação ultrapassa o período de mandato de qualquer governante, sempre é deixado para depois e não se é dado a atenção necessária para se fazer a reformulação por completo. Isso não é um problema de governo, isso é um problema de Estado, problema de cada cidadão brasileiro. Então, nós temos que, nesse momento, ousar na busca da solução. Analisar os dados do passado <coughs> para que a gente possa traçar um futuro de melhor qualidade para o cidadão brasileiro. Vou estar junto com a bancada defendendo os interesses da universidade. O meu município precisa muito, o oeste do Paraná, das ações da universidade. A gente está acompanhando todas as dificuldades e é preciso que o governo federal não vire costas as costas às instituições que têm mostrado ao longo do tempo a eficiência em suas formações e a necessidade de se ter é, investimentos para que a gente não regrida na questão social do nosso país. Obrigado. Obrigado, deputado Governador. De eu ouvi bastante, mas antes de começar a falar sobre o tema, eu queria que a gente de Proset registrar aqui uma foto com os nossos três senadores. Que nos orgulham muito, porque é a primeira vez que eu vejo três senadores do Paraná junto conosco defendendo os interesses do nosso Estado, seja ele da educação, de saúde, enfim, do nosso Estado do Paraná. Parabéns aos senadores, para nós é um orgulho tê-los aqui. Eu queria que o CET registrasse, que eu quero botar essa foto na bancada, para que isso aconteça sempre. Né? Para nós é muito bom saber que os senadores tem realmente compromisso com o nosso Estado, independente do seu partido, independente da sua, do seu pensamento. A gente viu aqui cada um falar dentro do seu pensamento, mas cada um falou a favor do Estado, a favor da universidade, a favor do Brasil. É assim que tem que ser. Cumprimentar os nossos deputados que puderam estar aqui. A gente sabe que deputados é, eles têm suas atividades fora, e tinha outros que não puderam vir, outros estão viajando. Mas a bancada do Paraná tem se postado sempre a favor do nosso estado e, pra, e hoje ainda mais forte, ainda com a presença dos senadores. Eu quero só dizer ao reitor que eu não pude estudar aqui, não pude porque eu não passei no vestibular. Né? Então, o problema foi meu, né? não, foi, não foi da universidade. É, em 1970 eu precisei vestibular, estava muito bem preparado para fazer o vestibular, mas infelizmente não sei qual o motivo, não passei. Mas foi bom para mim, porque eu passei na hora certa, fiz a faculdade na Católica, né, seis, seis anos depois, né, fiz um, um cursinho rápido, depois né, de seis anos sem estudar, fui lá no Positivo, fiz um, um cursinho de um mês lá eu, e consegui me formar. E quer dizer que eu pagava a faculdade com a metade do meu salário. Metade do meu salário eu pagava o meu, a minha formação. Por isso que hoje eu vejo assim, que o corte na educação seria a última coisa que um governo pode fazer. Porque se eu separava 50% do meu salário para pagar a minha faculdade, nós que estamos olhando o nosso país como e queremos ver esse país bem, como eu, se eu não tivesse me formado, teria dificuldade, quem sabe nunca estaria aqui. Só estou aqui hoje porque eu gastei 50% do meu salário Pagando a minha faculdade. Isso é importante. Nós, então, hoje, como gestores, como, como quando prefeito, eu lembro que eu construí uma, um, um projeto de, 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 de educação, e onde nós fizemos muita sala de aula na minha cidade, mas a sala de aula, senadores, deputados e reitores, só tinha que ter 25 metros quadrados. Sabe por quê? Para que você não colocasse mais de 20 alunos numa sala de aula. Onde a criança está começando a estudar. Porque, quanto menos aluno e um professor bem treinado, bem qualificado, você vai produzir a educação que a gente quer. Então, o investimento que eu fazia na educação, é, não tinha lei no meu município para gastar 35%. Mas veja no orçamento quanto nós gastávamos. Porque era mais importante gastar com a educação. Do que em outras áreas do governo. Então, nós temos que entender isso hoje, quando você vai para um debate onde tem um corte que não é 30%. Eu fiz uma conta rápida aqui, que eu sempre fui meio bom em matemática, é de 45% a 50% que vocês têm até o final do ano, vocês vão ter que cortar a partir de agora, senão não chega lá. Senão, realmente, quando chegar lá no mês de agosto, setembro, não vai ter mais nada. Né? Então, é importante entender que é impossível para os reitores. Manter a universidade funcionando com esse corte. Não há como fazer. Né? A não ser que é, esse dinheiro tenha ficado guardado num lugar né, para poder usar depois. Você né? não tem como, não, há, não é impossível. Agora vamos dar vamos olhar um pouco para o nosso ministro da Educação. Ele não fez isso porque ele quis cortar das universidades. Ele recebeu uma missão. Tem que cortar do teu orçamento 30%. Ele. Simplesmente cortou linearmente todo mundo. Porque o corte é ordem do governo. Não, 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 não há como pensar que o, o, o nosso secretário resolveu cortar 30% para gastar em outra coisa. Não, ele não tem para gastar. O governo disse corte 30%. Só para nós entendermos, o custeio da saúde das prefeituras foi cortado em 30%. Se o município tinha um milhão para gastar em custeio, ele tem só 700 mil hoje também. Então, não é só na educação, é na saúde também. Nas emendas parlamentares para os municípios. Enfim, nós estamos tendo, como nós vimos os senadores falar, a explanação muito bem colocada, muito bem feita por todos, por os deputados que aqui falaram, nós temos um problema grave. É claro que a reforma da Previdência não vai resolver o problema, mas é uma das reformas que precisa ser feita para que nós resolvamos o problema. E temos que acatar isso, independente do processo. Eu vejo muitos deputados falando: ah, mas se você eu já recebi ameaças, eu recebo ameaças, porque eu já me declarei favorável, ameaças de, de, de vários setores. Não, se você votar, você não volta. Eu não, eu não me elegi para voltar para Brasília, eu me elegi para fazer aquilo que tem que ser feito pelo Brasil e por vocês, cidadãos brasileiros, professores, enfim, por essa universidade que precisa. Dessas reformas para que nós não tenhamos corte futuro. Então, são questões que temos que enfrentar, sim, independente se. Agora, eu tenho certeza que, se esse governo. Tem algumas coisas que a gente tem que falar aqui. Há um debate, dentro do próprio governo, que está atrapalhando o governo a tomar decisões certas. Né? Tem o guru do governo, tem os filhos do, do senador, que criam uma polêmica, algumas coisas, difíceis de nós entendermos isso, porque hoje. Ah, o presidente da República é o Bolsonaro. Os outros têm que ser conduzidos por ele. Né? E, às vezes, a gente olha essas, essas coisas que ficam dificultando até o processo político nacional. E isso atrapalha até para quem está enxergando lá de fora o nosso país. Então, eu, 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 eu fiz uma nota, junto com o reitor, e. Eu quero depois que cada deputado é, coloque o sim. Uns já colocaram, teve um ou dois que foram contra. Não é uma nota contra o governo, de forma alguma. É uma nota a favor do nosso Estado do Paraná, o qual nós temos que defender, sim, independente quem coloque qualquer coisa contra o nosso Estado. Nosso Estado é um dos, dos Estados que mais arrecada, manda para lá e recebe muito pouco. Então nós temos que deixar de lado né, as questões e colocar. Como realmente nós não podemos ser penalizados. Ah, eu, eu tenho certeza que os cortes têm que acontecer, nós sabemos disso, todos os senadores falaram, nós estamos lá em Brasília, sabemos que o governo está com dificuldades, sabemos do que o Álvaro falou, o senador Al falou, da questão dessa medida provisória que tem que ser aprovada, e, tem que ser, e não vai ser fácil aprovar, nós sabemos disso, né, vai ser muito complicado até o final do mês. Mas senão o governo não vai poder nem terminar as coisas da forma correta com os recursos que tem que fazer, então é um, o Brasil passa por uma crise que não é desse governo esse governo tem a missão de resolver a crise. Eu quando fui prefeito uma vez fui reclamar lá de algumas coisas perguntaram oh, eu a pergunta para foi eu indiquei você para prefeito ou foi você que se candidatou a prefeito. Então, se o presidente Bolsonaro, sabendo do problema que o Brasil tinha, se colocou como candidato, foi eleito pela maioria dos votos brasileiros, a missão dele é resolver a crise. Tem no Congresso parceiros importantes, sem dúvida. A bancada do Paraná, eu tenho certeza, vai estar firme para defender o interesse do nosso país. Mas tem que ter alguém que pilote, alguém que conduza, alguém que diga o que fazer. E eu acho que essa é a. Aquilo que, no meu entender, ainda está pouco tumultuado e tem que ser melhorado, para que a gente tenha uma visão correta de quais são os planos. E não enganar. Nós sabemos também que só a reforma da Previdência não vai resolver. E é bom que o governo diga isso, senão depois vai vir uma outra reforma também para resolver. Aí não, vai, não é só, são, é um corpo de reformas que tem que ser feito, tem a tributária que nós já debatemos com o nosso amigo Raul, um grande companheiro, deputado federal, que fez um trabalho importante, que temos que fazer uma reforma tributária importante para o nosso país também. Agora, é todo um processo para que nós conseguimos avançar e chegarmos exatamente onde o povo brasileiro precisa chegar, porque é o povo que precisa chegar lá, onde precisa são 13 milhões, não 12, são três milhões de desempregados. Eu tive uma reunião com um grupo de pessoas, não vou falar da onde aqui, mas estavam discutindo a reforma da previdência comigo, dizendo que era que era impossível trabalhar até os sessenta e cinco anos. Mas são pessoas que trabalham numa instituição é, estadual, elas têm garantia de emprego. Elas recebem em torno de 15 a 20 mil por mês o salário deles. Nós só estamos pedindo para eles trabalhar mais um pouquinho, para que esses 12 ou 13 milhões de brasileiros desempregados consigam trabalhar um pouquinho. Então, são debates que nós temos que enfrentar com clareza, sabe? Porque aí sim nós temos que entender. Eu sou contra essa questão do corte da federal, a bancada a maioria. É contra, né? eu sei que todos são contra. No, a hora que, que as pessoas começarem a entender que não tem como cortar da forma que foi feita, porque eu sempre falo, às vezes tem exemplos fáceis, né? Nós tivemos crises aonde eu vi pessoas que pagavam faculdade para os filhos, teve que tirar da faculdade o filho, doeu no coração deles para tirar, mas tiveram que tirar porque o salário deles foi embora. Aí tinha que pagar a faculdade, não podia estudar. Tem momentos que você teria que... Mas seria a última opção dessa família é tirar o filho da escola. Primeiro, corta a alimentação, come menos, é, não usa mais o carro, porque custa caro a gasolina, usa ônibus. Primeiro, você faz todo o dever de casa, para depois cortar daquilo que é o futuro do filho, que é o futuro do filho brasileiro, que não pode ficar sem a Universidade Federal. Então, a bancada do Paraná está pronta para trabalhar para agir para ajudar dentro de um de um conceito de, de, de da certeza de que a educação sem dúvida como o que, que o Verado falou a educação infantil a educação é, do, dos primeiros cinco anos de, do, do, do colégio fundamental depois tem é, nós temos tinha tinha um científico né tinha ensino médio né eu sou do tempo do científico que fa, tinha que fazer para entrar no ginásio nós tinha que fazer é, Exame de admissão. Né? Hoje é obrigado a passar todo mundo. Também eu não concordo. Passar todo mundo. A pessoa passa sem ter o conhecimento, só vai atrapalhar o futuro dessa, dessa pessoa mesmo. Então, a educação no Brasil tem que passar por uma reforma, sim. Mas não, não da forma que nós vemos reformas feitas por lei. Né? Aí é, tem as metas para ser atingidas. aí as metas nunca vão ser atingidas, porque é impossível atingir uma meta sem recursos para poder atingi-la. Nós temos aí a questão da. Falo só de uma questão que a minha comissão trata muito, que é do saneamento. Em 10 anos, nós tivemos que resolver o saneamento do Brasil. Mas com que dinheiro? Né? Então, nós temos que gerar primeiro o recurso para que as coisas aconteçam. na então, educação, vamos trabalhar para que seja a última fatia do bolo a ser cortado. Primeiro, vamos cortar daquilo que é possível sobreviver sem. Obrigado. Agradeço a todos os senadores de coração por tê-los aqui, os deputados que vieram apoiar esse movimento da Universidade do Paraná e movimento da bancada do Paraná também. Muito obrigado. Obrigado, deputado Toninho. Senhores deputados, senhores senadores, só a guisa de conclusão, me permitam, caros colegas reitores, provedores técnicos, docentes. Diretores, pró-reitores, retomar a metáfora que foi feita pelo senador Euríbio Visto, uma metáfora doméstica, né? quando falta pão todos brigam e não tem razão, que também foi feita agora pelo deputado Toninho. Aliás, essa essa metáfora da economia doméstica tem sido feita, inclusive, pelo nosso eh, ministro da Educação quando está justificando os cortes. E eu gostaria de aproveitá-la precisamente para dizer. Que tal como no orçamento doméstico, deputado Toninho, quando existe uma crise, e ninguém nega que existe uma crise, uma necessidade de ajustes, e que a sociedade brasileira viva esse momento, as universidades não estão fora do Brasil e do mundo, mas quando isso acontece, é claro que, como disse o senador Álvaro, é necessário que haja estabelecimento de prioridades. Quando se faz um corte linear de 30% a todas as instituições de norte a sul do Brasil, sem diálogo prévio. O que aconteceu, senhores parlamentares, foi que no dia 2 de maio, a conta única da universidade amanheceu com 30% a menos. Ponto. Não houve diálogo prévio, quero lhes dizer que até aqui não houve diálogo, inclusive posterior. Eu, os reitores dessa bancada e os reitores com quem tenho conversado, temos um grupo do WhatsApp, ninguém foi recebido ainda pelo ministro da educação, existe um, uma agenda da Andifes, a nossa Associação dos Reitores, agora no dia 16, e creio que essa seja, enfim, esse seja o primeiro encontro. Então, esse planejamento, esse estabelecimento de prioridades, num momento de ajustes, é muito bem-vindo. E eu agradeço demais aos senadores por se colocarem junto com os deputados como instrumentos instrumentos desse diálogo, porque efetivamente numa família, deputado Toninho, quando acontece uma crise, eu tenho certeza que a última coisa que se, co que se corta do orçamento doméstico é o colégio do filho ou o remédio do filho. Educação e saúde estão no fim das coisas a serem cortadas e tal como num orçamento doméstico, não preciso dizer isso aos nossos Parlamentares, isso é o que há de mais essencial para o presente e para o futuro e para o futuro do Brasil. Quero dizer que nós, reitores, estamos dispostos ao diálogo sempre. Queremos saber, de fato, senador Álvaro, que apontem para nós aonde estão os desperdícios. Porque eu asseguro que nas nossas instituições não há, não há definitivamente qualquer forma de desperdício, e nem poderia haver, considerando os, os crescentes cortes que temos sofrido desde 2015 ou 2014. Os orçamentos de custeio e manutenção das universidades estão no osso. Não existe nenhuma forma de desperdício. Se há, que apontem concretamente e não com esse tipo de acusações genéricas que tende a, a nos colocar contra a opinião pública. Aliás, sobre isso eu quero dizer que temos visto um engajamento da sociedade civil, da imprensa, tenho visto isso de maneira. Tão positiva e das forças políticas brasileiras, esse engajamento em face dessa, dessa questão dos cortes. Os governadores do Nordeste já subscreveram todos uma, uma moção contra esses cortes. A Câmara de Curitiba aprovará uma moção uma, em, em, em apoio e solidariedade às, às universidades públicas. Os movimentos nas ruas, os movimentos espontâneos que estão acontecendo, como é, no início dessa semana, demonstram. Que essa é uma questão sensível. Vemos nas redes sociais, as nossas métricas aqui da universidade veem que isso é um, é um movimento que ainda está ascendente de solidariedade às universidades. E as manifestações uníssonas dos nossos três senadores, tão importantes para as nossas instituições, e de tantos dos deputados que já o fizeram, são muito valiosas, senhores parlamentares. De modo que eu concluo apenas exortando, a, a nossa bancada federal, já que os senadores já o fizeram, de fato subscrevam para aqueles deputados que não fizeram individualmente, que subscrevam uma, esse apoio, porque isso simbolicamente perante a nossa opinião pública será tão tão importante. Senhores parlamentares, eu queria agradecer demais, certamente em meu nome, em nome da Unila, em nome do reitor Gustavo, em nome da UTFPR, do reitor Pilate, em nome do Instituto Federal, do reitor Zanata. Em nome da UFR, da Graciela e meu, a valiosíssima presença desse momento que, para nós é histórico, em que vemos os três senadores e parte significativa da bancada presente, tantos que não puderam estar aqui por outros compromissos, mas que registraram também a sua solidariedade, porque é isso que agora as universidades e o Instituto Federal aqui do Paraná precisam do apoio do seu povo e do apoio dos seus representantes. De modo que nós queremos externar essa, essa, esse profundo agradecimento e nos colocarmos à disposição, como reitores, a esclarecer a cada passo essas notícias falsas que efetivamente têm circulado, essas fake news que só podem, enfim, estar circulando de maneira robotizada, que falam absurdos tão grandes e tão irreais sobre as nossas universidades podem ter certeza as nossas universidades são um ambiente de profunda pluralidade de profunda pluralidade e nós nos sentimos como parte do estado tal como nós somos não, não não nos interessa uma discussão sobre o governo A B ou C queremos compor um projeto de estado porque temos a convicção que sem universidades públicas no caso brasileiro isso é muito verdadeiro não teremos futuro o setor produtivo não terá as pontes necessárias para o seu desenvolvimento da indústria, no agronegócio, sem o apoio que a ciência e tecnologia, produzida majoritariamente nas universidades públicas, tem dado. Queremos nos colocar, portanto, como parceiros do Brasil. E que nunca sejamos colocados artificiosamente como inimigos, como um outro, porque não o somos. Precisamos, nessa recostura, de fato, de toda a sociedade e o apoio dos senhores parlamentares é fundamental. Agradeço certamente, em nome de todos os reitores, dos diretores, pró-reitores, dos nossos estudantes aqui presentes, dos nossos servidores técnicos, essa solidariedade. E ao concluir essa, esse nosso encontro valiosíssimo, eu pediria aos senhores parlamentares para que fizéssemos uma foto para um registro necessário aqui na frente, junto com os nossos reitores. Muito obrigado.